Durante toda a vida, a mulher passa por importantes mudanças hormonais. Mudanças que, na maioria das vezes, sempre vêm acompanhadas de sintomas desagradáveis. Inchaços, ondas de calor, irritabilidade, depressão. A boa notícia é que estudos têm mostrado inúmeros benefícios do uso de cápsulas de ômega 3 na prevenção e tratamento de sintomas durante todas as fases da vida da mulher. As cápsulas de ômega 3 da Natural Flora contribuem na proteção do coração, na melhora da atividade cerebral, na redução do acúmulo de gordura abdominal, além de prevenir doenças crônicas como diabetes e hipertensão. O OG3 Premium também ajuda a atenuar todos os sintomas desagradáveis da TPM e também da menopausa. Por isso, você que está me assistindo deve ligar agora e adquirir as cápsulas de puro ômega 3 da Natural Flora. Ligue 0 operadora 11 3013 0909 ou acesse o site www.naturalflora.com.br.